Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vim aqui falar sobre um assunto que é bastante polêmico: medo de não conseguir engravidar. Fica aí, não perde! Quem que é tentante que nunca se pegou pensando: será que eu vou conseguir engravidar? Será que eu vou conseguir gerar uma vida? Será que vai dar certo? Porque quando a gente tenta durante um tempo de engravidar, começa a vir na cabeça da gente, né? Será que vai dar certo? Será que não vai? Tem muitas mulheres aí que estão tentando há 2, 3, 4 ciclos, já começa a ter: poxa, será que eu vou conseguir engravidar? Mas, gente, tem que ter em mente que a minoria das mulheres que deixam de tomar anticoncepcional ou que começam a tentar engravidar já tem a gravidez de cara. É a minoria, não são grande parte das mulheres que são, né, que começam a tentar engravidar, que engravidam de cara, ou até mesmo aquelas que não engravidam de propósito, que engravidam sem querer. Então a gente tem que ter em mente que não é assim tão simples como o povo fala, né? O meu marido mesmo, uma vez, ele conversando com o pessoal do trabalho dele, falou: ah, mas o que que a sua mulher faz? Aí ele falou: ah, minha esposa trabalha com... tem um portal na internet, tem um canal na internet sobre tentativas de engravidar. Porque nem todo mundo engravida como as pessoas acham que vai acontecer, né? Mas eles falaram assim: ah, mas nós vamos ter relação para engravidar? E, gente, quem é tentante sabe que não é dessa forma. Sabe que precisa de uma coisa a mais para conseguir engravidar. Muitas vezes não conhece o seu ciclo, muitas vezes não sabe que tem algum problema, muitas vezes não tem essa consciência do seu corpo, né? Não sabe, não entende de período fértil, não entende que pode detectar o período fértil em determinado período do ciclo, e muitas mulheres nem sabem que ficam férteis apenas uma vez a cada ciclo menstrual. Então, isso são agravantes e são coisas que complicam muito para quem está tentando engravidar, e o medo de não conseguir aflora muito mais. O medo também vem quando você vê as pessoas ao redor. Por exemplo, eu estava tentando, sei lá, 4 anos, e eu, durante esses 4 anos, eu via muitas mulheres. Nós tínhamos um grupo de tentantes e eu via muitas meninas que estavam tentando engravidar conseguindo seus positivos, saindo do grupo, indo pro grupo promovido das gestantes, e nós tentantes íamos ficando, e isso causava um pavor imenso, gente. Eu me sentia, pra falar a palavra certa, eu me sentia inútil, eu me sentia frustrada, eu me sentia chateada, eu me sentia arrependida de ter, sabe, começado a tentar engravidar, porque a gente sente lá no fundo da alma mesmo. Quando a gente vê uma pessoa que não quer engravidar conseguindo engravidar, é um sentimento que vem dentro da gente tão ruim, é uma coisa assim, às vezes eu vou falar a verdade pra vocês, é um sentimento de inveja, um sentimento ruim mesmo, a gente fica chateada. E, gente, não adianta falar que não, que ah, eu não fico chateada porque fulano engravidou, porque pode ser assim, graus. São graus, né? Então tem um grau mais elevado e um grau mais baixo. Mas a gente sempre fica chateadinha, assim, quando uma pessoa não quer engravidar, engravida. Ou quando uma pessoa que tá tentando há pouquíssimo tempo, ou que já tem bastante filho, engravida de novo. A gente tá tentando o primeiro filho, não consegue engravidar. Eu acho que é pior pra quem tá tentando o primeiro filho e não conseguiu ainda engravidar. O que os médicos falam é que a gente tem que tentar 1 ano pra conseguir engravidar naturalmente. Então, se você parou anticoncepcional agora, você tá tentando há algum tempo, você tem que ter a consciência que seu corpo tem que começar a ovular novamente. O anticoncepcional tem que sair do seu organismo, deixar ele livre para você conseguir engravidar, né? Para você ovular, manter as relações no período certo para você conseguir engravidar. Mas muitas pessoas não sabem disso, não sabem que o seu corpo tem apenas uma vez por ciclo a ovulação, né? Então fica aquela coisa assim: ah, eu vou namorar o mês inteiro. Já vi mulheres que namoram um dia sim, dia não, intercalado, e também já vi casais que têm relação todos os dias do ciclo. Como aguenta? Não sei, porque é uma maratona, né, gente? Fala a verdade, não é nada fácil, nem pro homem, nem pra mulher.
Assim, se o casal gosta, se o casal quer, ok. Mas não é legal fazer por obrigação, fazer só porque quer engravidar, né? O relacionamento acaba desgastando também, acaba com o emocional do homem, acaba com o emocional da mulher, né? Então o ideal é fazer de acordo com a vontade mesmo do casal. E é claro que se você descobrir o seu período fértil, vai ficar muito mais fácil, as coisas vão fluir muito mais tranquilas, você não vai ficar tão ansiosa, né? Fica ansioso, claro, não vou falar que não fica ansioso. Há mulheres que não ficam ansiosas, mas acho que 99,9% das tentantes são ansiosas e querem ter o seu resultado positivo rápido. Mas assim, é engraçado como a cabeça da gente funciona vendo algumas coisas ao redor também, né? Se você não tem filho, você fica com medo de nunca conseguir engravidar. Se passa de um ano de tentativa e você não engravidou, você também fica com medo de não conseguir engravidar. Se você já tem filhos, como eu já tinha, e eu não engravidava, também tinha medo, né? Apesar de já ter filhos, eu sabia que eu não era infértil, mas eu tinha medo de não conseguir engravidar, porque eu via todo mundo engravidando e eu ficando pra trás. Então, o que eu falo pra vocês? Esse medo de não conseguir engravidar. A gente, na maioria das vezes, a gente tem medo daquilo que a gente não conhece, daquilo que a gente não sabe. Por isso que esse medo de não conseguir o positivo, esse medo de não conseguir engravidar, é muito mais forte nos casais que não têm filhos ainda. Se o casal não engravidou de forma alguma, nem teve uma gravidez anembrionada, nem uma gravidez que tenha tido um aborto espontâneo, nunca engravidou. Assim, não tem filhos e nunca engravidou em nenhuma dessas condições, dá muito mais medo de não conseguir o positivo, porque você não sabe o que está acontecendo dentro do seu corpo. Muitas vezes o casal faz exame e é uma infertilidade que não tem motivo, não tem aparência, o médico mesmo não sabe te falar o que está acontecendo, mesmo você fazendo todos os exames estando tudo certo. Então a solução para esse medo, sanar esse medo, é o conhecimento. Tudo que a gente sabe um pouco mais, a gente tem menos medo. Então, o que eu recomendo? Você olhar para você mesmo, para dentro do seu corpo, se observar, né? Então você tem que começar prestando atenção no seu corpo, prestando atenção quando você tá ovulando, prestando atenção no seu parceiro, se ele tá fazendo tudo certinho, se, né, o casal fez exames, se tá tudo bem com ele, se tá tudo bem com você, já é o primeiro passo para você perder esse medo de não conseguir engravidar. E a segunda coisa que você tem que fazer, além de se conhecer, além de conhecer o seu companheiro, além de tudo, é manter as relações sexuais no período certo, que é o período de ovulação, porque a mulher fica fértil uma vez por ciclo por 24 horas. E essas 24 horas são fundamentais, gente. Se você não tiver já com o espermatozoide lá ou não mantiver relação sexual nesse período de 24 horas, é muito complicado, porque você pode deixar passar por uma bobagem, você pode deixar passar o óvulo que tá lá, e aí só no próximo ciclo, ou quem sabe no outro, porque não são todos os ciclos que a gente ovula. Então é muito indicado você conhecer o seu corpo e saber se você está ovulando. Para isso existem exames, tem ultrassonografia seriada, tem coito programado, tem várias coisas, tem vários exames, vários processos que você pode fazer para ajudar você a se conhecer, a conhecer o seu marido e ficar tranquila sabendo que tá tudo bem, que é uma questão de tempo. Muitas vezes é mesmo, gente, uma questão de tempo. Comigo foi uma questão de tempo, eu quis pular etapas, eu conversei com o médico me passou uma medicação que me fez muito mal, indutores de ovulação, eu quis queimar etapas, né? Mas a gravidez aconteceu no tempo que ela tinha que acontecer. Ela aconteceu na primeira vez, ela aconteceu no tempo que ela tinha que acontecer, na segunda e na terceira vez. Tudo com tudo no seu tempo. E não adianta a gente querer queimar etapas e pular etapas, apesar que é normal do ser humano, e principalmente da tentante que é ansiosa, como eu era muito ansiosa, querer queimar etapas. Mas a gente tem que ter consciência que a gente tem que fazer a nossa parte, nossos 50%, e os outros 50% a gente tem que deixar nas mãos de Deus, porque não tem mais o que fazer. Se você tem condições de investir numa fertilização in vitro, uma inseminação artificial, ok. Se você não tem condições de investir num procedimento caro dessa forma, tem que ir cuidando e quem sabe entrar numa fila, mas isso é um caso extremo, né? Eu costumo falar que a inseminação artificial e a fertilização in vitro são casos extremos, que existem sim outras formas de se chegar ao positivo sem ter que se desgastar
tanto, né? Então, gente, resumindo o que eu falei aqui, se você tem medo de nunca conseguir engravidar, eu acho que é muito importante você conversar com seu marido, conversar com seu companheiro, ver se ele tá disposto a fazer todos os exames que se é necessário pro casal, né? E conversar com um médico, procurar um bom médico. Se você foi no médico, não foi com a cara do médico, porque é normal a gente não ir com a cara do médico, troca. Vai trocando até você achar um médico que te apoie, que queira entrar nessa com você, te ajudar você conseguir chegar no seu desejo, né? Realizar o seu sonho de ter uma família, realizar o seu sonho de engravidar. É muito frustrante pra gente também não ter um apoio do nosso médico, né? Então você chega lá, conversar com ele, porque o médico também é um pouco psicólogo da gente. A gente meio que desabafa com eles. Ah, doutor, por que que eu não tô conseguindo? E aí, muitas vezes, se ele não tem um jeito pra falar com você, né? Não tem um jeito pra falar com a paciente, acaba frustrando mais a mulher, acaba frustrando o casal muito mais do que já tá frustrado, pondo muito mais medo do que já tem medo, né? Volta a menos um. A gente tava no zero, a gente volta pro menos um. Então não é legal isso, a gente dá passo pra trás. Nós temos que ter um profissional que nos acompanhe e que nos empurre pra frente. E se você tem a chance de ter um bom médico te acompanhando, gente, é fundamental, é muito legal. E não tem o que pague, sabe? Você tem o apoio de um médico e você conversar com ele abertamente e ter uma pessoa habilitada para te aconselhar, não tem igual, não existe igual. Não desanime, mas eu falo uma coisa para vocês, tudo é possível, mesmo que você tenha um problema muito sério, como endometriose, ou se você tem ovários policísticos, se você tem problema de descontrole de tireoide, se você tem qualquer tipo de problema, né, anovulação, sei lá, qualquer tipo de problema que você tenha, uterobicorno, má formação de útero, é normal a gente ter medo de não conseguir engravidar, mas também é possível você conseguir engravidar, né? É tudo uma questão de saber lidar com essa sensação. Como eu disse, você tem a informação, então o desconhecido não vai ficar tão desconhecido assim e o seu medo vai reduzir e você vai ver que você é mais tranquila, a gravidez vem, vai fluindo, sabe? A gravidez vem com muito mais facilidade e muito mais tranquilidade. Eu já escutei muito isso, relaxa, né? É só relaxar que o seu neném vem. Eu odiava, mas gente, no fundo, lá no fundo eu sabia que isso era verdade, né? Então é isso, se você tem esse medo de não conseguir engravidar, o recomendável também é desabafar com alguém que te entenda, né? Que esteja na mesma situação que você. E se você não tem com quem desabafar, gente, tem os comentários aqui embaixo, pode escrever, eu leio os comentários de todo mundo, tá? Tem um grupo no Facebook também pra conversar, pra falar, porque as meninas entendem umas às outras, quem tá tentando engravidar. Parece que é essa questão mesmo, só entende você quem tá passando pela mesma situação. E é muito, muito complicado achar pelo menos alguém ao redor ali na sua família ou entre seus amigos, né? Que te entendam, que entenda esse seu medo de nunca conseguir engravidar. E aí o apoio faz toda a diferença, tá bom? Então é isso. Se você gostou do vídeo, dá aquele joinha pra gente. Não deixe de se inscrever no canal. Muito obrigada por assistir. Um super beijo. Fique com Deus. E até a próxima. Tchau!